Olá, amiguinhos do Judio Bom Camarada. Tá o Super aqui comendo pimenta. Pimenta do pé, né? Que não faz mal. Não, eles não têm aquela sensação de ardência na língua. Não, que nem o ser humano não tem. Faz muito bem, né? Anti-inflamatório, uma série de outras coisinhas que a mamãe não sabe de cor. Mas pode servir pimenta, tá? Tem gente que serve o próprio pimentão. Eu sirvo só a semente. Você vai aonde? Vamos cantar aqui com seus amigos. Ai, meu Deus. Ai, gente, caramba. Vamos resgatar a pessoa. Pronto. Agora foi implicar com os primos. Foi mexer com as crianças lá, que tão quietas no viveiro. Caramba, por que isso? Vamos contar a história deles? Hã? Começou a motosserra. Vem cá. Dá o pezinho, mamãe. Dá o pezinho. Dá o pezinho. Vamos conversar ali no puleiro, fica melhor. Senão sai toda hora de foco. Vamos lá. Vou voltar pro nosso cantinho. Nosso cantinho do amor. Ai, peraí, meu celular não chegou. Gente, essa coisa verde, eu imagino meu celular. Ai, gente, o papo vai ter que ser curto, porque o vizinho tá fazendo obra, tô ouvindo barulhinho de serra. Peraí, eu tô rodando, ele tem uma roda junto, olha só. É muito fofo essa pessoa. Ô, criancinha, vamos conversar com seus amigos que estão aqui. Fala, nunca mais você falou olá, amigos. Fala, olá, amigos. É, seus amigos estão aqui. Ó, eles estão te mandando beijinho, presentinho, feliz aniversário. Peraí, Agil. Feliz aniversário atrasado, mas estão mandando. Vale o ano inteiro, gente. Vale o ano todo, feliz aniversário. Vale o ano todo, tem gente que tá achando a Geu agora. Olha! Ó, ó! Olha! Vamos pelo menos dar tchau pra vocês. Vamos dar tchau pros seus amigos, vamos? Gente, é assim. Ele manda na casa, ele faz o que ele quer. Oi! Como é que eu vou passar aqui? Peraí. Sair do foco. DJ, eu. Você pretende ir aonde? Em cima do viveiro? Lá não dá, né? Esse viveiro é gigantesco. Tá aqui o Elvis. E o Boo aqui. Tio Pete também, mas veio a óbito. É, gente, nosso papo é assim, seguindo a Geu hoje. Hoje a mamãe tá de... Como é que é? Paparazzi. Não pega ela. Ela tem problema neurológico. Essa é a Edna. É namoradinha do... Namoradinha à distância, né? Do Benjamin. Ela tem problema neurológico. Ela já vive comigo há uns 2 anos. Ela foi doação. A pessoa não sabia lidar e me deu. Só que ela é boazinha, né, minha filha? Ela ama a mamãe, sabe? Onde a mamãe tá, ela tá também. Deixa eu seguir lá a criatura. Eu tô com o olho no peixe, outro na frigideira. Olha lá onde tá a pessoa, ó. Do outro lado, ó. Mexendo com o brinquedinho das calopsitas. Ele tem um, mas ele tem que implicar. Ele quer o que é dos outros. É olho grande. Sabe aquela pessoa que é olho grande? Quer tudo que os outros têm? Pois é. É assim que essa pessoa... Muito bem, ó. Muito bem. Vamos ver se ele dá a volta completa ou vai ficar nessa brincadeira. Aqui no viveiro, gente, eu tenho os ganchos que eu penduro a capa. Mandei fazer uma capa na costureira. E eu penduro no inverno, pra ventania. Sol não bate. E aí ele tá grudando nos ganchos. Ai, mamãe não tá conseguindo botar foco. Então, pessoal, tá aqui o panorama do viveiro pra vocês. Eu vou catar o rapazinho lá. Oi, Boo. Você tá cantando, Boo? Tá, meu amor. Esse é todo estrupiado, gente. Ele veio, já tá comigo uns 6 ou 7 anos. Eu achei que ele ia entrar em óbito logo. Veio o Pete e veio ele. O Tibu, a dupla. O outro morreu, mas ficou um tempão comigo. E esse tá comigo há anos. Todo ruim. Eu falei errado. Falei que esse aqui era o Elvis, já não. É a mulher dele, é a Lia. Onde tá um, tá o outro. Ele é assim.
alegria, a Vivi bem. Então é isso, gente. Eu vou dar tchau pra vocês. Vou pegar o rapazinho. Hoje o papo acabou virando de calopsita. Vou tirar a pessoa de lá, tá? Beijo grande pra vocês. Cuide-se.